Boa noite a todos. É com imensa alegria que a Academia Mineira de Letras se reúne nesta noite para a sessão dedicada ao estudo e análise da obra do acadêmico Olavo Celso Romano, presidente emérito desta casa. Eu gostaria de registrar com muita alegria a presença dos acadêmicos, naturalmente, Olavo Celso Romano, Ieda Prates Bernes, Carmen Schneider Guimarães, Benito Barreto, Carlos Bracher, Luiz de Fone, Amilcar Martins Filho, Indeburgo Chateaubriand, Pereira Diniz, todos nos alegram muito com a sua presença. Eu quero saudar a cada um dos presentes nesta noite, que é, como já se percebe, uma noite de festa, em tudo fiel ao homenageado da sessão, porque Olavo é festa, é agregação de pessoas. E talvez a sua atitude, a sua conduta traduzam com muita precisão o que é viver em uma academia, um espaço de fraternidade, de sociabilidade, de convivência. Neste caso, de convivência em torno das letras, da literatura, da memória, da história e das artes. Enfim, antes de apresentar as conferencistas, eu queria convidar a todos para acompanhar a nossa programação pela internet, pelas redes sociais. Nós teremos aqui ainda mais duas sessões durante 2018. No dia 11 de dezembro, toma posse o professor doutor Jacinto Lins Brandão, na cadeira de número 25, deixada pelo ex-governador Francelino Pereira dos Santos. O professor doutor Jacinto Lins Brandão é professor de Língua e Literatura Grega, fundador e ex-presidente da Sociedade Brasileira de Estudos Clássicos, tem uma bibliografia vastíssima e enriquecerá muitos quadros sociais desta casa com a sua chegada. No dia 13 de dezembro, encerrando o ano acadêmico, teremos aqui a última palestra de 2018, que será proferida pelo cônsul de Portugal em Minas Gerais, Rui Nuno de Almeida, que falará sobre a língua portuguesa como instrumento de diplomacia cultural. Muito bem. Esta casa não poderia ter sido tão bem agraciada como foi pelo acolhimento generoso ao nosso convite das duas conferencistas que aqui estão, a professora Valéria Machado e a professora Ivete Lara Camargos Valde. As duas falarão sobre a obra de Olavo Romano. Ivete Lara Camargos Valde é doutora em literatura comparada e teoria literária pela USP, a Universidade de São Paulo. Tem pós-doutorado na Universidade de Ottawa, no Canadá. É professora do programa de pós-graduação em letras da PUC Minas e professora aposentada da Faculdade de Letras da Universidade Federal de Minas Gerais. Pesquisadora do CNPq. Tem vários livros publicados, eu vou destacar alguns poucos. É organizadora do livro Literatura Marginal, sua crítica, lançado há 5 dias. Autora de A Rua da Literatura e a Literatura da Rua, de 2014, e Corpos Rasurados, Exclusão e Resistência na Narrativa Urbana, de 2005, e O Que é Ficção, de 85. Digão. Valéria Machado é doutora e mestra em Literaturas de Língua Portuguesa pela PUC Minas, pós-graduada em Língua Falada e Ensino do Português pela mesma universidade. Entre seus artigos, destacam-se Corpo e Subjetividade, Espaços e Experiências, publicados na revista Scripta da PUC Minas e em revistas estrangeiras. Muito obrigado às professoras Ivete e Valéria por estarem conosco aqui hoje, compartilhando seus estudos, suas reflexões sobre esta riquíssima obra de Olavo Romano. Eu já peço, desde logo, aplausos antecipados e de boas-vindas às duas professoras. Com a palavra, a professora Ivete Valde. Boa noite a todos e a todas. Queria começar... Primeiro, agradeço ao Rogério essas palavras tão gentis e a minha apresentação. Agradeço ainda o honroso convite para estar aqui, honroso por estar nessa casa e, especialmente, honroso por poder falar um pouco, bem pouquinho, da grande obra do Olavo Romano,
que, além de ser um presidente emérito desta casa, foi um presidente extremamente importante, abrindo a instituição para receber, como o faz em sua obra, as pessoas populares, as pessoas dadas como menos importantes. Então, eu estou realmente muito, muito contente, e a tarefa era tão grande que eu pedi a ajuda da minha amiga Valéria e professora doutora também lá pela PUC Minas para me ajudar. Eu passo, então, a palavra a ela para ela começar uma apresentação da obra do Olavo. Muito obrigada. Boa noite a todos os presentes. Eu quero agradecer também ao Rogério pela gentileza desse convite e ao Olavo, que me dá essa oportunidade de falar também um pouquinho, né, da trajetória dele, que a gente, inclusive, usou esse nome na nossa, no título da nossa palestra, para passear um pouquinho no que o Olavo foi como escritor, como presidente da academia. E eu me sinto muito honrada também de estar aqui nessa mesa ao lado da minha mestra, a Ivete, que foi a minha orientadora no mestrado e no doutorado, e a quem eu devo muito, porque aprendi muito sobre as letras e a literatura com ela. Então, é uma honra para mim estar do lado dela. Com certeza não será a altura dela, mas eu me sinto muito feliz de compartilhar essa palestra com ela. Podemos começar? Rogério, eu posso tirar? Fique à vontade. Se quiser, tem um microfone. Eu prefiro assim, tá, fico mais à vontade. Bem, então, nós demos ali o nome dessa palestra, como está no convite, de Contos e Cantos, a trajetória de Olavo Romano. Então, ele é de Morro do Ferro, eu vou descobrindo as coisas, né? Hoje comentava com ele que eu descobri que ele é amigo do meu cunhado, eu não sabia, e também descobri que você é conterrâneo de uma colega de trabalho muito querida, que também é de Morro do Ferro, e ela falou muito de você para mim essa semana. Então, eu pus ali, de Morro do Ferro, Minas Gerais, para o mundo. Bem, eu começo, então, passeando pela trajetória acadêmica do Olavo. Ele se formou em Direito pela PUC Minas, ele é mestre em Administração pela Fundação Getúlio Vargas do Rio, foi professor de Administração também da PUC e lecionou inglês, estudou fora e lecionou inglês em várias escolas. Também o Olavo serviu à carreira pública, e nisso eu me identifico com ele, porque eu também sou das letras e também sou funcionária pública, e foi numa dessas oportunidades lá do meu trabalho, eu trabalho no Tribunal Regional Eleitoral, que eu conheci o Olavo, tive o prazer de conhecê-lo, eu vou falar sobre isso depois, num concurso que o TRE fez, sobre os causos das eleições pelo interior de Minas Gerais. E o Olavo foi convidado, então, para presidir essa comissão, da qual eu fiz parte, e nossos encontros para ler os causos, para escolher quem queria entrar ou não, foram muito profícuas, e ele nos ensinou muito. E, no final, a gente fez um grande evento para premiar os primeiros lugares, e ele nos presenteou com uma contação de casos, levou um violeiro, e foi muito bacana o evento. Então, foi nessa oportunidade, também no serviço público, que eu conheci o Olavo. E ele se aposentou na carreira pública como procurador do Estado de Minas Gerais. O que nos interessa mais aqui é essa parte, é a trajetória literária do Olavo, né? Então, em 1979, ele começa a publicar os casos ou os causos dele, os seus causos mineiros, né? E também textos poéticos em vários jornais, Estado de Minas, Jornal de Casa, revistas Globo Rural, Palavra, Isto É,
e Veja. Ele tem uma extensa publicação que eu não quis me prender a ela aqui, porque isso é do conhecimento de qualquer um que acesse, né, a internet, a gente tem essas informações lá. Ele também possui vários livros publicados, muitos deles, e isso é um aspecto que, para mim, é relevante, adotados em escolas mineiras, né, como material mesmo de leitura dos meninos. Por exemplo, Casos de Minas, Minas e Seus Casos, Dedo de Prosa e Prosa de Mineiro, Os Mundos Daquele Tempo, Um Presente para Sempre. Eu pus ali as capas de alguns desses livros, e é muito interessante saber que a escola mineira toma esse material como um material de leitura para os alunos que precisam se interagir, tomar conhecimento mesmo dessa tradição oral que, muitas vezes, a gente acaba perdendo. Ele também se aventurou pelo mundo da literatura infantil. O dia que eu me encontrei com ele, ele falou assim, ah, escrevi essa bobaginha aqui, né, um livrinho aqui de literatura infantil. E o caso é muito interessante, porque é um conto até extenso que tem nesse livro, em que o animal que ele elege para contar o caso, que é um jacaré, ele dá a fala ao bicho para que, do ponto de vista do jacaré, ele construa, vá construindo o significado da cidade, da construção da cidade, da chegada da modernidade na cidade, e o que, que isso impactaria para ele como animal e para todos os elementos da nossa flora e fauna locais. Né? Então, é o custo dessa modernização para a cidade, para a sua gente e, por que não, para os seus bichos. Então, eu gostei muito de ter lido esse conto seu, e você não deu muita importância no dia que me mostrou esse livrinho, mas eu dei. E também... Rogério, só um minutinho. Ele também se aventurou pelos versos poéticos, escreveu muitos versos poéticos. Eu acho que os grandes leitores do Olavo conhecem mais os seus livros de contos, né? Mas a gente teve a oportunidade de ter acesso a algum material dele sobre esse universo da poesia. Então, eu coloquei um trechinho ali que eu gostaria de ler. Mineiro, quando sonha, vê o mar. Acordado, esbarra na montanha. Ondas se perdendo no horizonte. Absorto em abismos profundos, matuto mistérios do mundo. Matuta os mistérios do mundo. Morro sempre e atrás de morro. Vista querendo alcançar longes distâncias azuis. A alma da matéria oculta no miolo das coisas. Então, são nessas pequenas coisas, nesses pequenos detalhes, que ele vai buscar a inspiração poética dele para escrever seus versos. Bem, ele também escreveu outros textos poéticos como legendas de livros, né, de produções que foram feitas. Uma delas, muito bacana, que é só sobre o Rio São Francisco. Então, nós não tivemos acesso ao livro, porque ele está esgotado, né, Olavo? Mas nós tivemos acesso aos versos que ele escreveu para legendar cada uma das imagens que foram feitas. E aí é outro trânsito muito interessante que o Olavo faz, eu vou falar um pouco disso depois também, que é esse passeio entre todas as artes, né? Então, nós temos a fotografia com a poesia, com a pintura. E eu elegi também, eu coloquei algumas imagens ali do Rio São Francisco. E eu vou ler, eu não estou enxergando muito. Muda para cá. Valéria, muda para essa cadeira. Talvez é melhor. É mais isso mesmo. Aí, isso. Fica à vontade. Ou então vai lá na frente, Valéria. Fica à vontade. Vai lá na frente.
Desculpa, gente, mas aqui ficou melhor para mim. As águas da nascente são berçário, pedindo proteção e harmonia, de coração em paz, de sítios e fazendas, tirando leite, fazendo queijo, tocando a lida, quentando fogo, vivendo a vida. O gavião, em alto trono, é sentinela e testemunha da água que corre, sem pausa o sono, e só descansa no oceano. É, e depois ele faz outros versos, como se fosse um passeio mesmo pelo Rio São Francisco. Eu não vi as imagens, infelizmente, mas eu vi que ele começa da nascente e vai percorrendo o caminho do rio mesmo. E aí eu selecionei esse que ele faz para o Rio São Francisco na cidade de Pirapora. Em Pirapora, o peixe salta, o rio chora, a cachoeira para e o barco zarpa. Mas espera ainda um pôr de sol além da ponte, dourada despedida e matinal adeus, com missa, banda, cantoria. Então, todos os elementos, não só que se referem ao rio, mas também aos elementos da própria cidade da qual ele está falando, do próprio local do qual ele está falando e que o rio passa e percorre. Então, são desses detalhes que se tecem os poemas do Olavo. Ele é contador de histórias, nato, né? E participa de várias rodadas de contação de causos, sempre regadas a um bom som de viola. Então, eu gostaria de falar um pouquinho sobre essa experiência que eu tive com ele lá no tribunal, porque o Olavo, a gente comentava isso à época, porque foi uma coordenadora nossa, que é sua conhecida, a Fátima Camarano, que convidou o Olavo para presidir essa comissão, esse concurso que nós fizemos lá. E o combinado com a Secretaria de Gestão de Pessoas era que nós elegeríamos os três primeiros lugares, porque não tínhamos verba para premiar os demais lugares. Então, somente os três ia ter uma cerimônia de entrega de placas de um valor mínimo, mas a gente conseguiu conceder um valor para esses três primeiros lugares. E nós íamos publicar esses três casos na nossa página mesmo de intranet, e nós temos um jornalzinho interno, e nós íamos fazer esses textos circularem nesse jornalzinho. E o Olavo, muito generoso, falou, não... não. Aí depois surgiu uma pequena verba para a nossa gráfica, produzir um pequeno livrinho, mas nós tínhamos que escolher 10 causos, os três primeiros e mais 7. E o Olavo disse, olha, eu não concordo com isso. Todo mundo escreveu, todo mundo contou seu caso. Então, mesmo que não tenham sido premiados, nem sido colocados entre os 10 primeiros lugares, eu acho que é merecedor que o livro, já que vocês vão publicar, contemple os casos todos. E assim nós fizemos, e esse livro está aqui. Eu gostaria de mostrar, Rogério, ele está aí debaixo, o último ali. Ele se chama A História das Eleições, é também a minha história, que foram servidores, né, do quadro do TRE, que trabalham nas zonas eleitorais do interior, que contaram aqui o que acontecia durante o alistamento eleitoral, durante a própria eleição, muitos engraçados, alguns tristes. E, quando o Olavo foi prefaciar esse livro, ele nos surpreendeu começando o prefácio do livro contando para a gente um caso da primeira experiência dele com a eleição. Né, que tinha terminado a ditadura, e ele se lembra do pai dele se arrumando todo, vestindo um terno de linho, engraxando o sapato, colocando uma gravata bonita, porque ia dar o seu voto. Então, é muito interessante esse prefácio que ele fez, porque ele acabou contando um caso da vida dele para a gente também, da experiência dele com a eleição. Essa foto aqui, de baixo, essa primeira aqui, é justamente esse evento.
em que nós fizemos a premiação dos primeiros colocados, e o Olavo levou 2 violeiros e contou muitos casos para a gente lá nesse dia. Ficamos a tarde inteira, ninguém trabalhou, só ouvindo as histórias do Olavo. Foi muito bom. Bom, fora a literatura em si, propriamente dita, o Olavo transitou também por outros caminhos, por outras artes. Então, ele tem uma cadeira cativa no quadro Prosa Arrumada, que é do programa Arrumação, coordenado pelo Saulo Laranjeira, ou em parceria da Rede Minas com o Saulo Laranjeira. Ali é uma foto do Olavo lá no programa. Esse calhambeque, é um calhambeque? Uma jardineira, essa jardineira, isso mesmo. Ela é a marca registrada do programa Arrumação. Ele também desenvolveu um projeto para realizar o espetáculo Causo, Viola e Cachaça, com o concertista e violeiro Roberto Correia. O Roberto ele corre o Brasil com esse projeto dele, e o Olavo fez uma parceria com ele para trazê-lo aqui e fazer esse espetáculo. Outra coisa que eu achei muito interessante também é que ele tem um conto que chama Como a Gente Negocia, que foi que inspirou uma produção de um curta-metragem que recebeu o nome Negócio Fechado. Esse curta é do Rodrigo Costa, e ele foi premiado em 2001 no Festival de Gramado. É um curta muito interessante, eu trouxe ali só uma pequena imagem. E, nesse curta, são 2 compadres que se encontram para fazer uma venda de gado. Então, o que está vendendo defende com unhas e dentes os seus bois, e o outro só coloca defeito. E eles não conseguem chegar numa negociação em relação ao preço. É muito engraçado. E o conto do Olavo também é engraçado nesse sentido. Não, vocês vão ter que assistir e ler. Ele também participou na elaboração de produções importantes na área cultural. Então, eu elenquei algumas ali que eu achei muito significativas para a cidade de Belo Horizonte, que foi uma produção da Fundação João Pinheiro sobre o comércio de Belo Horizonte, desde os tempos idos, né, até mais... um tempo mais recente. Outra produção foi Memória Viva, em comemoração aos 50 anos da empresa Alcan, de Ouro Preto, e esse Mestres Minas Ofícios Gerais. Eu adorei esse nome, sem vírgula, sem nada, né? Sebrae, foi uma produção patrocinada pelo Sebrae, em que há um resgate da cultura do artesanato de Araxá. Então, assim, é uma valorização das cidades mineiras e de tudo que essas cidades têm e que, às vezes, passa despercebido por nós, sobretudo por nós que moramos aqui na capital. Agora, aquele livro ali, eu dei atenção a 2 que ele até me emprestou, muito além da cidade planejada, que é esse aqui, eu coloquei a capa ali ao lado. Esse projeto desenvolvido pelo Olavo foi muito interessante. Ele coordenou um grupo de historiadores que contaram a história da região nordeste de Belo Horizonte. É uma região simples, não é da elite, e que teve toda a sua história contada nesse livro de uma forma muito poetizada e com muitas imagens das regiões antigas de Belo Horizonte, das velhas fazendas, de como que o comércio foi desenvolvendo naquela região. E eu achei muito interessante, porque ele parte das antigas fazendas, não é? Que se situavam na Estrada Velha para Santa Luzia, e vai chegando até a construção. Esse é o momento em que o livro vai até a construção da Companhia Industrial Renascença. E ali, no meio dessas fotos, desses textos que foram produzidos para esse livro, e muito dessa história
que às vezes não foi relatada pela história oficial, né, mas foram histórias que foram deixadas debaixo de uma construção, de um monumento, até da própria fábrica, eles vão trazendo para esse livro. Então, me encantou muito esse trabalho. E ali eu vejo que tem heranças, tradições, muita história e muita memória. É um livro que vale a pena ler e folhear. Eu trouxe algumas imagens. Elas estão pequenas, mas é só para a gente ter uma ideia, né? Que eu fiz uns recortes. Então, a gente começa ali. Ali é uma casinha, a sede de uma das fazendas que ficavam na Estrada Velha para Santa Luzia. Depois a gente tem ali uma vista panorâmica, né, da região onde depois foi construído aquele mercado, né, da Cidade Nova. Ali nós temos a antiga Avenida Cristiano Machado. Aqui, um concurso realizado, um desfile de modas realizado pela Companhia Renascença. E aquela é uma. Eu não me lembro o nome dela, é uma cantora, Clara Nunes. É Clara Nunes que está ali, isso, que está ali desfilando a convite da Companhia Renascença. Então, coisas que eu nunca soube disso. Então, eu gostei muito de ver essa história que não é da minha época, mas que eu também não conhecia nem por livros, né? E ali já na foto de baixo, uma construção, o início da construção do mercado, né? Ele chama Mercado dos Feira dos Produtores. E na última imagem já é uma imagem mais de uma cidade mais modernizada, já com os prédios, né? E que a gente vai se olha hoje, não consegue nem identificar mais aquilo ali. Então, são histórias que foram ficando debaixo de outras e que esse livro, com a participação do Olavo, a coordenação dele, vai resgatando. E tem um outro que eu também achei muito bacana, que é esse aqui, que chama Pés no Caiçara, um olhar sobre a Pampulha. Essa edição foi feita em comemoração dos 12 anos do Shopping Del Rey. E aí o Olavo também coordenou essa produção. Então, é um olhar mesmo dele para a história desses dois bairros, né? Os dois bairros desde o seu surgimento, tanto a Pampulha quanto o Caiçara. E é muito interessante que o Shopping Del Rey foi construído no meio dos dois bairros. Então, se os dois bairros já eram divididos por uma questão socioeconômica, o shopping veio para marcar essa divisão, mas, ao mesmo tempo para congregar essas pessoas, porque o shopping é um espaço onde uma classe e a outra transita. Então, eu achei muito interessante esse olhar para esse lado, né, os dois lados, mas ao mesmo separados, mas ao mesmo tempo se unindo ali, porque ele vê nesse livro a cidade como um grande mosaico mesmo, e eu achei muito interessante. Então, ali tem uma primeira foto bem antigo, da Casa do Baile, ali, na Pampulha. Sim, do museu, é porque tinha uma outra foto da casa, eu fiquei com ela na cabeça. Eu me formei. O meu baile de formatura foi na Casa do Baile, então eu adoro aquele lugar. E ali uma outra foto já de um comerciante do bairro Caiçara. Então, é isso que ele vai fazendo. Ele vai mostrando um olhar para um bairro e para outro, mas, ao mesmo tempo, fazendo essas imagens e essas pessoas e essas histórias se interagir. Aqui a gente já tem uma imagem do início mesmo dessa trajetória, né, de construção do shopping e de desenvolvimento tanto da Pampulha quanto do Caiçara. É um olhar que vai percorrendo essas duas faces da cidade, divididas e divergentes, mas que se encontram no espaço comum que é o shopping.
esse olhar ele vai resgatando um pouco da mistura, não só das pessoas, né, mistura de gentes, mas dos costumes dessas pessoas, desses locais, da música, da gastronomia, tanto de um lado quanto de outro. Então, ele mostra ali um pessoal tomando, parece que uma canja, eu não sei, não tem identificação do lugar, mas é uma coisa mais caseira, né, mais mineira, mais com cara de mineiro. E ali um prato servido, provavelmente, no restaurante desses bacanas lá da Pampulha, e uma benzedeira abaixo do caiçara, que é muito comum. Inclusive, eu já levei a minha filha para uma benzedeira nesse bairro caiçara que me indicaram. Não é essa, com certeza. E uma comemoração de folia de reis. As músicas também, né, de saraus que são realizados nesses locais, tudo isso foi percorrido pelo olhar do Olavo. Então, em meio a essa metrópole que se desenvolveu dessa forma, né, representada aí pelo shopping center, e por que não dizer que é o símbolo máximo do capitalismo, ele vai trazer essas culturas, a arte local, esses talentos, essa tradição do bairro Pampulha e, sobretudo, do bairro Caiçara, que ficaram perdidos aí com a modernização da cidade. Artistas plásticos, dançarinos, fotógrafos, ele vai buscando nesses locais um pedacinho de cada uma dessas artes. Bom, aí a gente chega aqui na academia, né? Então, ele é o terceiro sucessor da cadeira número 37, que foi fundada por Olímpio Rodrigues de Araújo e o patrono Manuel Basílio Furtado. O Olavo presidiu a academia de 2013 a 2016. E aqui eu elenquei aquilo que eu pensei que foi o grande avanço da Academia Mineira de Letras na presidência do Olavo, né? Vários projetos na área de cultura foram aprovados, ele mesmo me disse. Ele conseguiu uma captação boa de recursos para desenvolver projetos e parcerias. Ele estabeleceu parcerias com foco em gestão. Isso é muito interessante, porque é um outro olhar, né, uma outra visão. Promoveu o fortalecimento institucional, principalmente quando ele conseguiu, com o governo de Minas, a integração da academia no circuito cultural da Praça da Liberdade. Também o que nós havíamos conversado, eu e Ivete, que a gente, na nossa opinião, o grande pulo do gato seu, Olavo, que é essa abertura, como Ivete já disse no início, para o grande público. A academia é um lugar mais fechado, né? E você, com toda a sua simpatia, o seu jeito bacana de tratar as pessoas, de fazer parcerias, você conseguiu abrir a academia para o grande público, marcando, sobretudo, o lugar da arte. Teatro, balé, pintura, música, literatura. Tudo isso tão importante para a trajetória dessa academia. Você também, eu usei esse verbo de propósito, né? Você ousou inserir a academia nas mídias digitais para acompanhar esse mundo de hoje, né? E isso deu maior visibilidade aos trabalhos desenvolvidos aqui, aos talentos, às promoções que são feitas aqui por essa instituição. Ampliou as relações da academia com universidades, artistas e com a própria cidade, né? E estabeleceu importantes parcerias com o governo, empresas, outras corporações, tudo isso para desenvolver projetos na área da arte e da cultura. Então, isso é louvável, e eu quis colocar aqui para dar essa ênfase mesmo no seu trabalho. E eu acho que, por tudo isso, o Olavo ele agregou novos valores e novas ideias ao corpo acadêmico dessa instituição.
Eu trouxe aqui um pedacinho de uma entrevista que eu li, sua, que você dizia à época ainda, quando presidente da academia: me vejo num lugar em que tenho que honrar todos os meus antecessores e contribuir para os que virão depois. Estamos trabalhando com várias parcerias para utilizar o espaço em diversos eventos de arte e cultura. Tenho me empenhado para aproximar o público da academia. Então, o seu empenho valeu a pena, porque isso, de fato, aconteceu. Agora, eu queria dizer do meu olhar para o Olavo. Eu acho que ele foi e é um facilitador do trânsito pelos diversos espaços da cidade, explorando as variadas faces e manifestações da arte que é aqui produzida, não só em Belo Horizonte, mas como em toda Minas Gerais. A escrita dele é uma escrita de escuta e de acolhimento, que acolhe o que é do outro, o que vem desse outro. Ele é um valorizador da tradição cultural e do resgate da marca do povo mineiro. Possuidor de um olhar que busca aquilo que é mais genuíno das pessoas e dos lugares. É um apoiador e disseminador da cultura da diversidade, e nós precisamos disso demais nos dias de hoje. Ele é um mantenedor da tradição oral, da língua oral, da memória cultural do povo mineiro. Ele compartilha e compartilhou em todos esses livros que ele escreveu aquilo, que são as histórias que ele ouviu e guardou nos inúmeros contos e casos que ele escreveu. Tem muito de autobiográfico, nos escritos dele. Então, são histórias que, desde criança, ele ouviu, guardou e reescreveu. Ele privilegia a cidade como um lugar de encontro e de convivência. E a sua prosa, viva e sensível, leve, cheia de humor, concede a devida importância à fala, ao jeito de ser e de viver do mineiro, o que o torna um escritor que reflete sobre e que promove o lugar do popular. E aí eu trouxe esse trecho que eu gostaria de ler, que está resumindo tudo isso, que é o meu olhar sobre você. Não faltará quem me pergunte que valor poderá ter para o teórico ou para o erudito interessado preferentemente em estudar obras literárias o conhecimento da linguagem coloquial, de evidente utilidade para a prática do idioma falado? E eu respondo: quem nega a transcendental importância de dita matéria, também precisamente para o estudo da literatura, esquece que a língua, inclusive de poetas e literatos, ainda que eruditos, arraiga profundamente no subsolo da linguagem familiar e popular de que se nutre diariamente. Portanto, só será capaz de sentir, captar e apreciar as últimas, as mais profundas, intenções e esquisitices, inclusive de uma linguagem artística, quem conheça também a matéria-prima de que esta está moldada, ou seja, a linguagem do povo, do ambiente em que vive o artista, o que este mesmo fala diariamente. É assim que ele fala para a gente, é assim que ele escreve. É assim que ele escreve também nos livros dele. E, para terminar a minha fala, eu trouxe aqui essa foto dupla, que eu gostei muito, os dois Olavos, e aquele... Eu estava passeando nas minhas coisas, em alguns arquivos que, às vezes, a gente precisa para alimentar uma aula, uma coisa assim, e achei aquilo ali que eu acho que é a sua cara, Olavo. De repente, a gente para e começa a enxergar felicidade em coisas miudinhas, canto de pássaros, som de riacho, riso de criança. De repente, a gente aprende que ser feliz é simples
E é tão bom quando a gente aprende isso. Muito obrigada. Muito obrigado, professora Valéria Machado, por essa belíssima exposição sobre a obra do nosso querido confrade, presidente emérito, Olavo Romano. Antes de passar a palavra... Antes de passar a palavra para a professora Ivete Valte, eu queria registrar também entre nós a presença dos acadêmicos Márcio Sampaio, Caio Bosque e do embaixador Paulo Miranda. Muito obrigado. Professora Ivete Valte, por favor, mais aplausos de boas-vindas à professora Ivete Valte. Então, muito obrigada, Valéria. Eu aproveito para dizer que o que nos estimula a continuar numa longa carreira profissional, acadêmica, são alunos como a Valéria e o Rogério. Ela estava falando, e eu aqui me lembrando, sexta-feira tivemos um evento lá na PUC, e a Raquel Guimarães, que é de Uberaba, falou com... se dirigindo ao professor Aldemaro, que, quando ela era criança, ela ficava lendo na biblioteca do pai o dorso dos livros. E aí, de repente, ela encontra pessoas que davam corporeidade àqueles nomes, né? E aqui, hoje, nós estamos assim imbuídos de uma responsabilidade muito maior, porque estamos aqui com nomes de vários dorsos de livros, né? Bem, a Valéria, então, fez essa ótima apresentação da obra do Olavo. A gente sempre vai falar muito menos, por causa do tamanho que a obra dele tem. E eu vou fazer uma pequena reflexão, começando justamente com a última afirmação dela de como o Olavo transita entre o erudito e o popular. É aqui? Aqui? Então, eu começo com Machado de Assis, lá no Ao Correr da Pena, né, numa das crônicas dele, e esse trecho me agrada muito. E repare o leitor como a língua portuguesa é engenhosa. Um contador de histórias é justamente o contrário do historiador, não sendo um historiador, afinal de contas, mais do que contador de histórias. Por que essa diferença? Simples, leitor, nada mais simples. O historiador foi inventado por ti, homem culto, letrado, humanista. O contador de histórias foi inventado pelo povo, que nunca leu Tito Lívio e entende que contar o que se passou é só fantasiar. Então, eu quero começar com isso e vou contar a história de duas histórias de canários. E a primeira é do próprio Machado. Machado tem um conto chamado Ideias de Canários, em que um senhor, que é o narrador, entra numa loja, que hoje nós chamamos popularmente de brechó, que é a loja de Belchior, e, no meio daquela tralha, quantidade de coisa velha, ele vê uma gaiola de passarinhos. E fica encantado, ele era um criador de pássaros, ele ficou encantado com o passarinho. E ele, então, pensa e fala alto. Quem seria o dono execrável desse bichinho que teve ânimo de se desfazer dele por alguns pares de níqueis? Ou que mão indiferente, não querendo guardar esse companheiro de dono defunto, o deu de graça a algum pequeno que o vendeu para ir jogar uma quiniela. Quiniela, um jogo, tem partes de jogos, né, tem vários tipos de jogos dentro, naquela significação daquela palavra. E o canário, quedando-se em cima do poleiro, trilhou isto. Quem quer que sejas tu, certamente não estás em teu juízo. Não tive dono execrável, nem fui dada a nenhum menino que me vendesse. São imaginações de pessoas doentes. Vai te curar, amigo. Como, interrompi eu, sem ter tempo de ficar espantado,
Então, o teu dono não te vendeu a esta casa? Não foi a miséria ou a ociosidade que te trouxe a este cemitério como um raio de sol? O pássaro, não sei que seja sol nem cemitério. Se os canários que tens visto usam do primeiro desses nomes, tanto melhor, porque é bonito. Mas estou que confundes. Perdão, mas tu não vieste para aqui à toa, sem ninguém, salvo se o teu dono foi sempre aquele homem que ali está sentado. Então, eu coloco três diálogos do pássaro com esse visitante da loja de Belchior. E ele continua. Que dono? Esse homem que aí está é meu criado. Dá-me água e comida todos os dias, com tal regularidade que eu, se devesse pagar-lhe os serviços, não seria com pouco. Mas os canários não pagam criados. Em verdade, se o mundo é propriedade dos canários, seria extravagante que eles pagassem o que está no mundo. Pasmado das respostas, não sabia que mais admirar, se a linguagem, se as ideias. Perdi o pedaço que eu estava. A linguagem, posto-me entrasse pelo ouvido como de gente, saía do bicho em trilhos engraçados. Olhei em volta de mim para verificar se estava acordado. A rua era a mesma, a loja era a mesma, escura, triste e úmida. O canário, movendo de um lado e outro, esperava que eu lhe falasse. Perguntei-lhe, então, se ele tinha saudades do espaço azul e infinito. Mas, caro homem, trilhou o canário, que quer dizer espaço azul e infinito? Mas, perdão, o que pensas deste mundo? Que coisa é o mundo? O mundo, redarguiu o canário com certo ar de professor. O mundo é uma loja de Belchior, com uma pequena gaiola de taquara, quadrilonga, pendente de um prego. O canário é senhor da gaiola que habita e da loja que o cerca. Fora daí, tudo é ilusão e mentira. Aí é muito interessante, porque o homem compra o passarinho, então, lá na loja de Belchior, e o leva para a sua casa. E cuida dele com o maior carinho. E, como depois, procurando o canário de novo, ele pergunta, e agora, o que é o mundo? E o canário responde, o mundo é um jardim assaz largo, com repuxo no meio, flores e arbustos, alguma grama, ar claro e um pouco de azul por cima. O canário, dono do mundo, habita uma gaiola vasta, branca e circular, de onde mira o resto. Tudo mais é ilusão e mentira. Aí vem o terceiro diálogo. O homem ficou doente e não pôde tratar do canário, entregou para o criado, e o criado distraiu e o passarinho fugiu. Então, eu voltei. É. E aí, quando o homem melhora, vai de novo conversar com o pássaro. Essa é a última conversa. Antes de ele conversar, ele vai procurar, ele vai passear com um amigo, não vai mais conversar, o pássaro fugiu. Ele vai passear com um amigo e encontra com o pássaro numa árvore do bosque, perto da casa dele. E o pássaro fala, viva, senhor Macedo, por onde tem andado que desapareceu? Era o canário, estava no galho de uma árvore. Imaginem como fiquei e o que lhe disse. O meu amigo cuidou que eu estivesse doido. Mas que me importa cuidados de amigos? Falei ao canário com ternura. Pedi-lhe que viesse continuar a conversação naquele nosso mundo composto de um jardim e repuxo, varanda e gaiola branca circular. Que jardim? Que repuxo? O mundo, meu querido. O mundo, meu querido. Que mundo? Tu não perdes os maus costumes de professor. O mundo, concluiu solenemente, é um espaço infinito e azul, com o sol por cima. Indignado, retorqui-lhe que, se eu lhe desse crédito, o mundo era tudo, até já fora uma loja de Belchior.
De Belchior trilhou ele as bandeiras despregadas, mas há mesmo lojas de Belchior? Eu tenho um carinho muito grande por esse conto, porque o lugar ele mostra muito bem que nós percebemos o mundo dependendo do lugar onde vivemos, não é? Seja lugar físico, seja metafórico. E aí, essa fábula me lembra um outro cantador, ou um outro contador, que é o Olavo. O Olavo tem também uma história de canários, em que havia, numa cidade, um pássaro que cantava maravilhosamente. Todo mundo passava perto da casa do proprietário do pássaro para ver aquela beleza. E um dia vem um senhor e quer comprar o pássaro. Depois vocês leem, porque é muito bem contado pelo Olavo, né? E ele, então, diz assim, não, eu não vou vender esse pássaro para o senhor, não. Não, o senhor tem que vender, mas eu não vou vender, porque depois o senhor vem reclamar. O senhor vai levar esse outro aqui? O outro falou, não, eu não vou levar esse outro, não, eu quero só o cantador. Mas, olha, você não vai levar esse? Não. Então, depois, não venha cá, que eu não vou aceitar reclamação de jeito nenhum. Tá? Então, ele diz assim, quanto o senhor quer pelo canário? Prefiro não vender, não gosto de problemas. Que problemas? Eu pago o que o senhor quiser. E mais na frente. E qual dos dois o senhor escolhe? O que canta, é claro, pois se o outro nem abre o bico. Posso lhe vender o canário, mas vou avisando, não aceito reclamação. Por que haveria de reclamar? Não sei, mas acho que vai arrepender. Vai o homem embora, só com um canário, e em casa faz um sucesso absoluto, porque o passarinho canta maravilhosamente bem. Só que ele vai parando, até que fica mudo. E o homem volta à casa do senhor que o vendeu e tem o seguinte diálogo. O senhor, por aqui, não deve ter esquecido o nosso trato. Qual? Quando eu comprei o canário, o senhor sabia que eu ia acabar arrependendo? Por quê? Eu bem que avisei, não foi? Avisou, não vim reclamar, já disse, só quero saber. E depois termina. O senhor preferiu o cantor, não foi? Foi. E daí? Aí que o outro mudo é que é o compositor. Vocês já viram por que eu aproximei a história do Machado da história do Olavo. E aí me evoca uma outra história, bem mais antiga, que é o mito da caverna de Platão. Quando, no mito da caverna, o diálogo entre Sócrates e Glauco, ele conta para o Glauco, então, eu vou ler essa primeira partezinha e depois eu completo. O Sócrates fala, imagina a maneira como segue o estado da nossa natureza relativamente à instrução e à ignorância, porque está dando uma aula sobre a formação da República e a formação dos cidadãos. Né? Imagina homens numa morada subterrânea, em forma de caverna, com uma entrada aberta à luz. Esses homens estão aí desde a infância, de pernas e pescoços acorrentados, de modo que não podem mexer-se, nem ver senão o que está diante deles. Coisas correntes os impedem de voltar, pois as correntes os impedem de voltar a cabeça. A luz chega de uma fogueira acesa numa coluna que se ergue por detrás deles. Entre o fogo e os prisioneiros passa uma estrada ascendente. Imagina que ao longo dessa estrada está construído um pequeno muro semelhante às divisórias que os apresentadores de títeres armam diante de si e por cima das quais exibem as suas maravilhas. Olha, quase todo mundo conhece esse mito, o mito da caverna, que ele vai ilustrar para dizer, então, que as pessoas que estavam ali acorrentadas só podiam ver sombras. E aí ele explica que, quando essa pessoa saísse, se ela olhasse diretamente para o sol, ela ia se cegar. Então, era preciso olhar pouco a pouco, primeiro para o chão, para as sombras, depois para as coisas à altura do olhar, até que pudesse olhar para o sol, o bem absoluto. Né? Então,
Então, essa seria a formação do cidadão. Eu já tenho usado, a partir de outros... Isso aqui não preciso ler todos os pedacinhos, não. Então, ele fala, então, quando essa pessoa que voltou até cega para dentro da caverna e contar para os outros o que viu, os outros não vão acreditar nele. Não tem como acreditar, porque o referencial deles é completamente diferente, né? Então, eu tenho pensado nisso também, ao lado de que não é assim para chegar no lugar dos filósofos, como o lugar do bem e da verdade absolutos, mas, sobretudo, para perceber que nós, na verdade, vivemos entre sombras, né? Que a realidade é construída sempre com sombras, né? E jamais com essa verdade absoluta, né? Então, nesse conto, nesse mito do Platão, ele vai mostrar a importância do olhar também, como olhar as coisas sensíveis e as inteligíveis, né? Então, a cópia, o modelo, a cópia e o simulacro, né? E o Deleuze vai dizer que não, que, na verdade, não tem cópia, modelo e cópia, que tudo é simulacro, né? Que é essa ideia de que tudo são sombras, né? Muito bem. E Olavo tem, no livro A Cidade Submersa, um conto que se chama O Mundo de Cada Um. Então, ele justamente mostra como as pessoas percebem o mundo de acordo com o seu lugar. E, entre um dos motivos, ele coloca lá a questão do fuso horário, né? Então, eu me lembro bem, quando meu menino era pequeno, que nós estávamos indo para a praia, e ele vê uma cachoeira e diz: olha, mamãe, uma cachoeira funcionando, né? Então, essa ideia de que você leva para a percepção aquilo que você já tem. E ainda dele, né, Antônio, o Felipe, tem uma outra, quando ele viu um calango correndo, ele diz: olha, um bichinho de corrida. Então, isso mostra bem. E ali, no O Mundo de Cada Um, eu peguei só um pedacinho do cisterneiro, né, que, cansado de furar sem encontrar água, perdeu noção de tempo e lugar. Lá no fundo, viu uma claridade na boca do poço, parecendo lua cheia. Quando o galo cantou no terreiro, exclamou: eita ferro, já está amanhecendo no Japão. E eu adoro, por causa daquela expressão, eita ferro, né? Vou falar um pouquinho disso depois, porque ler o Olavo é a mesma coisa de ver esmeraldas também, né, Antônio? E aí, gente, eu fiquei pensando nisso, né? Como é que ver e saber tem as suas variações. E busquei um outro autor, que é o Mário de Andrade, e o seu conceito de sabença, né? Conceito de sabença, não como o saber, mas um saber móvel, esse saber que transita e que vai do popular ao erudito. E, coincidentemente, quando eu estava escrevendo isso, domingo, saiu na Folha de São Paulo, na Ilustríssima, a notícia de um grande lançamento de uma obra praticamente inédita, que vai ser com CDs, da recolha que o Mário de Andrade fez no norte e nordeste do Brasil, que é famosa, e todo mundo também sabe do papel que o Mário de Andrade teve nessa introdução do popular na academia, né? Então, eu vou ler aquele pedacinho que é dele mesmo, que está numa obra que ficou inconcluída, que é Na Pancada do Ganzá. Não pretendi fazer obra de etnógrafo, nem mesmo de folclorista, que isso não sou. Pretendi foi assuntar, atocaiar, com mais garantias, a namorada chegando. Se acaso algumas constâncias me interessaram mais, se alguma nova eu terei fixado, foi sempre por essa precisão que tem o amante verdadeiro de conhecer quem ama. Não tanto para compreender o objeto amado em si mesmo, como para se identificar com ele e melhormente poder senti-lo e gozar. Eu digo que, apesar de todas as notas juntadas para esclarecer ou facilitar o caminho dos estudiosos, este livro não chega a ser uma obra de estudioso, porque é, por demais, obra de amor. Recolhendo e recordando estes cantos,
muitos deles tosquíssimos, precários às vezes, não raro vulgares, não sei o que eles me segredam, que me enche todo de comoções essenciais. E vibro com uma excelência tão profundamente humana como raro a obra de arte erudita pode me dar. E aí recorro à Eneida Maria de Souza, minha querida professora, sempre professora, e em que ela fala, lá no livro, no livro dela, A Pedra Mágica do Discurso, que depois até teve outra edição, além dessa, que poucos entre os intelectuais do país se entregaram de forma tão apaixonada à questão da identidade nacional e a constituição de uma cultura voltada, eu grifo, para todas as vertentes da sociedade. Então, ela vai dizer do trânsito que o Mário tem, também ocupando cargos acadêmicos importantes, o trânsito que ele tem e faz entre o popular e o erudito. E é por isso, Olavo, que eu estou evocando esses outros autores da nossa formação. E aí, justamente, como a Valéria já disse, eu não vou me alongar muito, ele traz, o Olavo traz para a sua obra as festas, o circo, o leilão de São Sebastião, que eu vivi muito na minha infância. As crianças de hoje não têm ideia do que é o circo, a não ser o Circo de Soleil, que é uma maravilha, mas é de outra natureza. As crenças, os santos, os feitiços, todos estão registrados. Não dava tempo de dar o exemplo, mas o pessoal vai querer chegar em casa e ler. E ontem mesmo eu estava relendo e falo uma coisa que o Rogério e a Márcia falam no prefácio de A Cidade Submersa, que quando a gente está lendo, a gente não resiste de contar, de ler alto para quem está do lado. Então, eu li vários pedaços para o Fernando esses dias que eu estava lendo a sua obra. Os ditos populares, e aí eu pus alguns ali, né, que eu adoro. Ficou que nem o jacaré da cantiga, que comprou viola, não tem unha para tocar. Ou que comprou cadeira e não tem bunda para sentar. Segura que lá vai obra, lagartixa atrás de cobra. Ou, uma expressão que minha mãe usava muito, não está podendo com a gata para o rabo, ou pelo rabo. O vocabulário e as expressões, o eta ferro, né, que era muito de um tio meu que usava muito essa expressão, cafundó, corte de pano, né, coisa que a gente fazia, comprar um corte de pano. É, pão de sal com sardinha e guaraná. Latumia, que ainda é usado, mas muito menos, né? As anedotas todas. Os objetos, uma delícia os objetos. Folha de papel ao máximo, penas e canetas, tinteiro, sardinha. Né? Se o seu livro vai ser lido lá pelos meninos da quinta série, a professora vai ter que explicar o que é tinteiro, sardinha, porque, naturalmente, ele não sabe nem o que é tinteiro, quanto mais tinteiro, sardinha. Né? Eu me lembro que um dia aqui na academia, ele conversava, agora me esqueci com quem, você vai lembrar na hora que eu contar o caso, que vocês discutiam uma farmácia. E eles falavam tão seriamente da farmácia, que eu, gente, mas ele falava dos reclames, né, da farmácia. Eu falei, gente, mas essa farmácia existe? Lembra que eu te perguntei? E não era, era eles os dois lembrando do... Você lembra quem foi? Eu não lembro agora, na hora. Lembrando dos produtos... Né, o crisotado, e todos, o xarope crisotado. E, hein? Rum creosotado, isso mesmo, rum creosotado, está vendo? E outras, cibalena, guaraína. Né? Eles... Ah. Isso. É, era isso. E eu não guardei bem o nome. Está faltando isso, está faltando linimento desvoante. Bem, as pessoas são outro elemento importantíssimo na obra. Me desculpem aqui os que eu não vou citar, mas me tocou muito entre os amigos do Laércio Campos,
que era marido da minha dileta amiga Maria Helena Campos, comadre do Otávio Elísio, que está aqui presente, e sou comadre também, né? Então, entre os, eu peguei alguns nomes só para exemplificar, mas ele registra essas pessoas. O outro foi o Eros Jardim, também. Ele contou que abandonou a ideia de ser locutor de rádio e que o judiciário é que ganhou muito com isso, né? O outro é o Lara, que me surpreendeu, que é meu irmão Antônio, que foi companheiro do Olavo desde o Champagnat, né? E que isso é um grande contador de histórias, um grande leitor. E aí eu me surpreendi com o conto Dona Leontina, o Lara e o Leão, para o Imposto de Renda, né? Que está também nesse livro aqui, delicioso, A Cidade Submersa. Os anônimos, né? A comadre São, o Zé Porfírio, o João Tiburcio, a comadre Luzia, o Sojuca, o Orozimbo da Donana, outro hábito que se usava de falar, o Mário da Dona Conceição, o Dona Conceição de Mário, né? Que é outra coisa da cidade do interior. Os padres têm ótimas estudos. E os políticos, muitas, né? E desde a ditadura, quando acaba a ditadura Vargas, depois a primeira, a eleição, são deliciosos, né? Porque quem, por acaso, não tenha lido, acho difícil que vocês não tenham lido, mas, se não, podem ir com bastante sede ao pote. O coletivo, né? Essa, aquela publicação que mostra também essa capacidade agregadora do Olavo, como a Valéria muito bem relatou, no exemplo que deu aqui, eu não preciso ficar repetindo, mas quis marcar bem esse lugar e muitas outras coisas que o nosso tempo aqui não nos permite, né? Então, eu terminaria dizendo justamente isso. Olavo Romano, um escritor, compositor e cantor. Aquele que está sempre pronto a fazer um dedo de prosa, uma prosa de mineiro, os casos de Minas, e contar a Minas e seus casos. Nazaré, minha colega, amiga, está aqui também. Nós trabalhamos durante um tempo elaborando provas de concurso, e os livros do Olavo foram muito utilizados, né, Nazaré? O ato de contar, então, que caracteriza o Olavo? E aí eu me detenho um pouquinho. O ato de contar, ele é típico da nossa espécie, que é uma espécie fabuladora, como diz a Nancy Houston. Nós nascemos com uma capacidade de narrar e nós contamos histórias para sobreviver. Nós temos que dar sentido ao mundo, então nós contamos histórias para dar sentido ao mundo. É uma espécie, é algo que é da espécie humana. Os animais têm as suas linguagens, mas a contar, a capacidade de construir tempos e espaços, tanto para trás quanto para frente, é só nossa. E isso é muito bem exemplificado nas boas fábulas de Olavo, porque a Nancy Houston fala que o mundo conta boas histórias e as más histórias. Então, quando você tem uma história de um massacre de uma escola, por exemplo, é uma história que foi contada, que alguém se embarcou numa história e vai, por exemplo, como embarcam as pessoas que vão para o terrorismo internacional, mundial, etc., né? Então, é um livro muito interessante dessa autora. Ela é canadense, foi casada com Todorov. Agora ele morreu, né? Mas ela foi casada com ele e o livro foi escrito em francês e é traduzido em português como uma espécie fabuladora. Então, Valéria também mostrou isso, que além de contar, Olavo ouve. Uma coisa tão difícil no mundo contemporâneo. E a gente, logo alguém começa a contar uma história, a gente fala assim: ah, comigo também. Eu também tenho uma gripe. E começa a contar a sua história, né? Ouvir não é fácil. E o Olavo ouve o outro, ouve o diferente.
e leva essas histórias para longe, não é? E, com isso, ele registra vozes emudecidas em sua escrita, com essa capacidade da oralidade. O registro dele é... Você vê lado a lado o registro erudito de uma pessoa que domina as letras, mas que está se apropriando daquelas vozes e fazendo-as ecoar, né, em outros espaços. E aí ele também tem uma característica muito importante nesse jogo de oralidade, que é a ideia de performance e de teatralização da escrita. Então, naturalmente, esses causos, esses contos dão para ir para o teatro, porque eles são verdadeiras ações performáticas de pessoas vivendo, que é o que nós fazemos, né? O Van Venist diz que o que existe no mundo é gente que fala, e para falar tem que ter o outro, né? Então, é eu falando para um outro que me constitui e que constitui o outro. Então, o Olavo dá para nós oportunidade de teatralizarmos também, né? Nós também somos, entramos, embarcamos nessas performances. Então, agora, para terminar mesmo, eu cito o Boaventura Souza Santos, um grande sociólogo, filósofo português, que eu respeito muito. Estive em Portugal, voltei semana passada, e estava acabando de ser lançado um livro dele chamado O Fim do Império Cognitivo. E ele tem um capítulo sobre oralidade e autoria. E ele fala lá, usa o termo oratura, que é a literatura oral. Então, eu termino com as palavras do Boaventura Souza Santos, citando Petit Quintul. Não sei se o nome correto é esse. Minha amiga ali, estudiosa de literatura africana, que sabe. Ele diz: a oratura é mais do que a fusão de todas as formas de arte. É a concepção e a realidade de uma perspectiva total da vida. É uma cápsula de sentimento, pensamento, imaginação, gosto e ouvido. É o fluxo de um espírito criativo. A oratura é o universo de expressão e de apreciação, e uma fusão de ambos num indivíduo, num grupo, numa comunidade. Por isso que eu acho que é importante terminar com essa palavra comunidade, que é a palavra que marca, como a Valéria bem mostrou, esse trabalho do Olavo. A academia é uma comunidade, mas nós temos muitas outras comunidades, e o que falta, parece, na sociedade contemporânea é um pouco mais dessa ideia de comunidade, de coletividade, numa sociedade tão individualista e tão que está se digladiando, quando há o momento chama, clama por atos coletivos, né? Então, eu gostaria de cumprimentar o Olavo, agradecer por essa oportunidade de estar aqui falando por essa, para essa plateia tão solene, uma plateia tão seleta. Então, agradeço mais uma vez e agradeço também ao Rogério. Muito obrigada. É uma emoção, uma alegria ouvir uma mestra como a professora Ivete Valt. É um momento premiado, privilegiado. E a união de todos esses nomes em torno do trabalho literário de Olavo faz dessa sessão uma sessão muito feliz, uma noite feliz para esta casa. Enfim, muito obrigado mais uma vez, Valéria, muito obrigado, professora Ivete. Nós estamos hoje fazendo a 10ª sessão da série a que nos propusemos aqui em 2018. Durante o ano de 2018, nós fizemos sessões especiais de estudo, análise e reflexão sobre a obra de 10 integrantes desta casa que se dedicaram à ficção, à crítica literária ou à poesia. Fizemos, então, sessões sobre a trajetória de Eda Prats Bernes, Elizabeth Renault, Carmen Schneider Guimarães, Fábio Lucas, Benito Barreto, Luiz de Fone, Rui Mourão, Ângelo Machado, Antenor Pimenta e Olavo Celso Romano, que fecha com chave de ouro esta série de 2018. Agora,
como é tradição nesta casa, que é a Casa da Palavra, nós franqueamos o microfone para aqueles que quiserem dar o seu recado, fazer a sua comunicação de forma adequada a esse momento que todos partilhamos juntos. Quem quiser se manifestar, Otávio Elísio, e no final o Olavo faz a sua palavra para fechar. Otávio Elísio, eu pediria só que tudo fosse feito pelo microfone, porque essa casa grava todas as suas sessões, porque nós agora compomos o nosso acervo audiovisual para que os pesquisadores do futuro possam se beneficiar desse acervo. Brevissimamente. Ok. É com muita alegria que nós vivemos essa noite hoje. É mais um presente que Olavo nos dá, especialmente pelo que acabamos de ouvir. Nós temos o privilégio, 5 companheiros dele que estamos aqui, de participarmos com o Olavo há mais de 15 anos de uma tertúlia semanal. É um privilégio que temos, porque é nela que Olavo se revela, primeiro como um amigo, o amigo que nos colocou todos juntos nessa noite aqui. Mas, acima de tudo, o Olavo aparece para nós como um mestre do momento. O Olavo nos ensina 2 coisas fundamentais que nós ouvimos e vimos aqui hoje. O ouvir e o olhar. É isso que faz do Olavo um homem capaz de, caminhando por Minas, transformar isso tudo em alguma coisa escrita para que nós todos compartilhemos com ele a beleza de Minas Gerais. O Olavo é um mestre nesse momento atual em que é muito difícil ensinar a ver e a ouvir a beleza que está ao nosso lado e pelas quais, com frequência, passamos a largo delas. Portanto, eu quero agradecer primeiro ao Olavo o privilégio que dá a nós 5 que estamos aqui, né, a oportunidade de encontrar e viver com ele. Certo? Em segundo lugar, agradecer à Academia Mineira de Letras esse privilégio que nos deu de aprofundarmos na leitura, na vida, na obra, mas, acima de tudo, na amizade desse grande Olavo Romano. Maria Elvira. Ali, Guto. Aqui, o Guto vai te trazer, Maria Elvira, o teu microfone. Boa noite para todo mundo. Eu queria apenas, primeiramente, cumprimentar as professoras, cumprimentar as expositoras, né, pelo belo trabalho apresentado, cumprimentar todos os presentes, mas dizer apenas para você, Olavo, não só em meu nome, mas em nome de um grupo aqui de Belo Horizonte que te admira muito, que é a Associação das Caminhantes da Estrada Real. Né? Nós temos uma... As pessoas pensam que nós só caminhamos. Não, nós fazemos muitas coisas. Plantamos árvores, temos professora de cinema, né, com comentário, nós temos, enfim, jogamos buraco, nós fazemos de tudo. E gostamos muito e nos preocupamos muito com as questões da mineiridade, né, de divulgar o nome de Minas, de lutar pelo turismo de Minas, pela preservação dos nossos valores históricos e culturais. E nesse elenco aí de coisas que a gente busca, a gente sempre te encontra, né, Olavo, com muita admiração pelo seu trabalho, pela sua escrita, e principalmente pelo conteúdo que você preserva e que você apresenta, e nos enaltecendo os mineiros e puxando, inclusive, a nossa autoestima para cima, né? Porque os mineiros precisam muito de prestar atenção à sua autoestima. Então, eu quero, em nome de todo o nosso grupo, que são 75 mulheres, inclusive agora, fazendo 15 anos, sábado, aproveito para convidar todo mundo para a nossa festa, que vai ser no Parque das Mangabeiras, sábado de manhã, de 9 ao meio-dia, e dizer que também nós queríamos que você fosse lá, e dizer que tem uma outra coisa só para terminar.
Ô família de gente inteligente, né? Eu fico impressionado. O primeiro que eu conheci foi o Demóstenes, na minha época de comunicação. Depois eu fui conhecendo outro e outro, e o Paulo, a Alceia, e fico, meu Deus, que povo sensacional, né? Que família, que pai e mãe, né? Que progenitores que deram a Minas tantos valores, né? Então, muito obrigada, parabéns e o abraço das caminhantes de Israel, viu? Obrigada. Temos aqui o presidente Arthur Lopes, da Associação Comercial, depois o embaixador Paulo Miranda. Ok, vamos lá. Arthur, primeiro. Deixa eu falar só uma coisa. A professora Ivete vai só fazer uma intervenção. Só uma observação, porque quando ela falou da família, eu queria ter me referido à belíssima crônica Luz que Não Se Apaga, tá? Que é uma grande homenagem à sua mãe, Dona Valdete. Como à minha mãe também. Vocês foram 15 e nós 14. Então, me tocou muito e eu não queria deixar de falar. Tá? Obrigada, desculpa. Oi, Ivete. Arthur Lopes. Oi, Ivete, quando você falou na série de remédios da farmácia imaginária do Olavo, eu, que sou mais antigo, me lembro no bonde de Belo Horizonte aquele verso que havia: veja, ilustre passageiro, esse tipo sentado ao seu lado. Esse tipo faceiro sentado ao seu lado. Acredite, quase matou a bronquite. Matou a bronquite. Salvou o rum criosotado. Mas o que fiquei muito emocionado hoje é na hora que o Olavo fala de Pirapora. Eu tive a glória, a alegria de Deus me conceder nascer em Pirapora. E aí eu lembro do pira, peixe, pora, salto. E quero lembrar o Olavo, e ele sabe mais do que eu, que aquele lugar, o Lúcio Cardoso escreveu o seu primeiro romance, que foi Maleita, que relata a morte da primeira mulher do pai dele, Joaquim Lúcio Cardoso. Esse grande Lúcio Cardoso da... Mineiro. Casa Assombrada, como é que é o nome todo? Mistério da Casa. Não, não é Mistério. Crônica da Casa Assassinada. Muito bem. Olavo, um grande abraço. Muito bem. Tudo de bom. Embaixador. Embaixador Paulo Miranda. Eu vou ser brevíssimo aqui, mas em nome de uma atividade que eu cultuo, que é o trocadilho, como já falou por nós, o nosso maior, não é? Que é o doutor Otávio Elísio, ou lavo minhas mãos. Obrigado. Ou lavo minhas mãos, muito bem. Quem mais? Tem mais? Tem mais? Aqui. Eu sou contadora de histórias, conheci Olavo na década de 70, entre décadas e décadas. Na década de 90, a gente virou compadre e comadre. E todo um trabalho que a gente começou de resgate da tradição oral aqui em Belo Horizonte, da tradição do mundo, Olavo está na origem dessa história. E eu queria dizer para você, meu compadre, que você é um arquétipo, você não é mais uma pessoa. Olavo, para mim, é um arquétipo do contador de histórias, é um arquétipo do contador de causos e, mais do que tudo, você é um arquétipo do mineiro. Eu aprendi que, assim, os homens do mar são sábios, porque os navios vão e vêm e eles ficam sabendo de coisas do mundo inteiro. Mas que os homens das montanhas são bons e que, nessa bondade, tem nobreza discreta. E você, meu amigo, meu compadre, é o arquétipo do bom mineiro. Mais alguém? Olavo Romano. Muito bem, então vamos ver o Olavo. Difícil é começar, né? Acabar também é. Então, entre essas duas dificuldades,
Vamos ver o que, que acontece, né? É curioso, porque sentado daqui, vendo a Valéria falar, vendo e ouvindo, e vendo a Ivete falar, é como se passasse um filme na minha frente, né? E é um filme que tem muitas leituras possíveis. Tem assim, o que está sendo dito, mas tem também aquela coisa, será o Benedito? Né? Porque é curioso, ele tem assim, um menino da roça que fez esse caminho. Houve um tempo que eu achava que eu escrevia isso, salvasse sua bênção. Hein? Se você não me abençoar, eu não continuo. Mas, assim, houve um tempo em que eu achava que eu estava escrevendo essas coisas porque eu tinha nascido em Morro do Ferro, que era um lugar sem luz, sem telefone, sem padre, que tinha tempo para conversar, para ouvir história. Aí eu acabei descobrindo que é por isso, sim, porque foi lá que eu nasci, lá que eu aprendi essas coisas. Mas é, sobretudo, por causa do tempo, da época. Porque essa... A época em que eu tive o privilégio, né? O repórter essa era o testemunho ocular da história. Eu, a minha geração, né? O Otávio, o Márcio, o Pardini, muitos aqui, nós assistimos a uma mudança fundamental no Brasil. Quer dizer, nós nascemos num Brasil rural, em que éramos 80% rurais, e fomos vendo essa mudança acontecer, né? E acabou que eu tive assim, uma ideia um dia, eu fui a Morro do Ferro e já tinha televisão lá. E como eu trabalhava na Secretaria da Educação e tinha muito problema lá, eu às vezes dava uma entrevista, uma coisa assim, sempre era numa fogueira, né? E fui lá, a pessoa falou, eu te vi na televisão. Mas quando eu chamei o pessoal para te ver, você já tinha ido embora. Aí eu pensei, meu Deus do céu, agora o pessoal já não vai pôr mais cadeira na porta, já não vai mais fazer serão, vai todo mundo ficar de frente da televisão, né? Então me deu uma coisa assim meio salvacionista de ir para Morro do Ferro e catar tudo quanto era caso, corrente no lugar. Eu fiquei uma noite inteira assim, comendo pão de queijo, bebendo café, e foi onde começou a ideia de escrever. Mas... olhando o que foi mostrado hoje, que é o caminho que eu fiz na literatura, na escrita, eu fico vendo assim, como se eu tivesse vivido várias vidas numa só, né? Então, por exemplo, um livro que era para se chamar Um Olhar sobre a Pampulha, né? A ideia era essa, eu disse assim, mas o Chopp está no Caiçara, como é que fica? Então, põe pés no Caiçara, um olhar sobre a Pampulha. E aquilo foi uma coisa magnífica, maravilhosa de se fazer, porque nós saímos pesquisando tudo que tinha de importante na região, pai de santo, artesanato, gente que contava história, que benzia, mapeamos tudo, foram contratados 12 fotógrafos excepcionais, e eles saíram fotografando à vontade, o que achavam bom, interessante, deu esse material belíssimo, né? E, bom, no outro livro, falando dos dois de Belo Horizonte, além da cidade de Planejada, que, na verdade, é o bairro Silveira, né? Que começa com... Era dos proprietários da Fazenda do Leitão, que é o Museu Abílio Barreto. Então, trocaram aquele lugar por muita terra no caminho de Venda Nova, e ali começa uma história. Então, por exemplo, nós entrevistamos um trocador de bonde, que ainda, né, ainda vivo, era mais fácil se eu estivesse vivo, né, porque depois a gente não sabe como é que entrevista. Mas uma curiosidade, assim, como é que se arrumava troco? Né? Toda hora tinha que ter um miudinho lá para falar assim, era com os padres da Igreja de São José e com os mendigos. Né? E por aí, agora, no garimpo de fotografias, nós tinha lá o Pedro Aleixo, jovem, fazendo um discurso, é claro. E tinha o Monteiro Lobato,
numa reunião de um partido que funcionava naquela época, ele na mesa, assim, com aquele bigode, né, inconfundível, etc. Então, bom, gente, eu não vou contar a história de tudo que eu vivi, que eu fiz, senão não dá tempo. Mas eu quero dizer que eu tenho, assim, o privilégio de ter tido a oportunidade de andar por muitos caminhos, de conhecer muita gente, de enriquecer minha vida de uma maneira extraordinária. Por exemplo, 3 viagens ao São Francisco. Né? Eu passei, isso causa inveja em muita gente, viu, Arthur? Que você é barranqueiro, velho de guerra, mas assim, eu passei 2 semanas morando no Benjamin Guimarães, que é uma coisa que hoje não se pode fazer mais. Se você morar, você vai morar entre Pirapora e Guaicuí, que não faz mais do que isso. A gente foi de Pirapora a Manga, conversando, conhecendo gente, ouvindo história. Foi uma coisa assim, magnífica. De uma outra vez, a gente foi de Pirapora a Foz. Era um trabalho com o Ministério da Cultura, saía, parava, conversava e fomos por aí afora. Então, só um flash inesquecível, que nós estávamos vindo de Piaçabuçu, que é a Foz do Rio, né? Num barco a motor, o piloto assim, muito feliz com aquela tarde bonita, uma coisa maravilhosa, o rio assim, dourado, e passava umas... Ô, Arthur, como é que chama aquele peixe branco que pula assim? Ele quer um... Não, é tipo... Curimatã, que também chamam de Curimatá. Curima também, é. Mas o Curimatá pulava assim, ó, daqui para cá. Aí o outro pulava. Naquela hora, assim, aí o piloto do barco falou assim, moço, esse peixe é doido com sol. Imagina o negócio dele. Como isso, mil coisas a gente foi encontrando, como se fosse um garimpo em que as coisas caíssem prontas na sua mão. Né? Bem, eu não sei, eu acho que nem tem mais o que falar, eu só tenho que agradecer, viu, Valéria? Esse olhar generoso, né? Mas que também mostra os privilégios que eu tive na vida, as oportunidades que eu tive. E é um caminho de dar graças a Deus pelos amigos, pelo aprendizado, pelas experiências, né? E aproveitar para agradecer a cada um de vocês que está aqui essa noite, porque eu queria que fosse isso, que fosse um encontro de irmãos de todos os tempos e lugares. Sabe? Sabendo, tendo a oportunidade de ouvir vocês duas, que eu, claro, eu tinha certeza que vocês iam falar coisas muito bonitas, né? Eu não queria ouvir sozinho. Né? Que lindo. Precisava ter testemunhas aqui. Então é isso, obrigado. Não há como... Lá na roça fala assim, se eu tivesse a oratória de Demóstenes, né? Ou então fala assim, não tem palavras para agradecer. E tem uma hora que eu acho que a palavra é inútil, é desnecessária, é insuficiente. Então, é isso. Muito obrigado. Olha, salve, Olavo. O Olavo iria ser o último orador, só que a Alceia vai falar em nome da família dele. Boa noite a todos. Irmã do Olavo, Alceia Romano. Gente, é impossível participar de um evento desse e não dizer nada para o meu querido irmão Olavo. Estamos aqui bem representados. Podia levantar as irmãs, por favor? Por favor. Por favor. Ronaldo. Nicolas, que virou filho. Tem uma nora ali fora, que é uma neta e uma nora aqui. Eu só queria dizer o seguinte. Hein? Ô, Paulo Sérgio, é filho, não tinha visto. Paulo, desculpa. Desculpa. Não, Paulo. É o caçula. Então, houve uma época, viu, Gislene, eu já te falei isso, quando começou essa história de contador de casos, eu tive vontade de virar uma contadora de casos. Mas eu falei, não, gente, contador de casos é o Olavo. Aí não fui, gente, mas eu estou aqui contando.
Não importa. Eu só quero dizer, Olavo, que mamãe, onde estiver, papai nem se fala, porque eu acho que ele está muitas milhas além, mas a mamãe, com certeza, se estiver atenta, vai estar aqui te ouvindo, e o orgulho que ela tinha, né, e tem de nós todos. Eu acho que vocês todos sabem que nós somos 15 filhos, eu sou a do meio e ainda libriana, né? Então, dois pratos equilibrando, assim, 7 irmãos para lá e 7 para cá. É, e eu quero contar um casinho para vocês. Hein? É, a mamãe engravidou 20 vezes, eu acho assim, uma loucura isso, mas nós somos hoje vivos 15 filhos. Aqui em Belo Horizonte, 9, me parece. Mas eu só quero contar um casinho de uma fala da mamãe, nessas idas e vindas à Oliveira, né, casa cheia. Aí, domingo, ela ficava naquela tristeza, porque ia todo mundo embora. Né? Era almoço de muita gente. Quando reunimos todos, deve ser quase esse tanto de gente aqui, juntando filhos, netos, noras, cunhados, etc. Mas, numa das idas e vindas à Oliveira, é só para fechar, o Olavo já estava saindo, já tinha despedido, mamãe virou, chamou o Olavo. Olavo, eu nunca pensei em ter um filho velho. Isso tem muitos anos, gente. O Olavo nem é velho ainda, né? Então, assim, é com essa risada boa que eu agradeço a todos vocês. Bravo. Boa noite. Bravo. E é nesse clima de festa que a gente encerra essa sessão, para que todos possam se confraternizar com os romanos. Boa noite. Salve, Olavo!